Estamos de volta, são 11h37. Alô, Dona Aurora, não perca a hora. Muito bom que você está do outro lado aí assistindo o programa da comunidade. Queremos agradecer a tua audiência, a tua participação. Você dos quatro cantos da cidade de Manaus e você de todos os municípios. Aquele abraço. Olha, a gente vai fazer o seguinte, você que veio do outro lado, a gente já noticiou aqui que a polícia deflagrou na manhã de hoje a Operação Alfeu, que é contra o roubo, para poder prender uma quadrilha envolvida no roubo de combustível no Amazonas, que gerou aí um prejuízo de 2 milhões de reais. O Bruno Fonseca está lá na Delegacia de Roubos, Furtos e Defraudações, nesse momento, acompanhando a apresentação dos envolvidos, e ele vai entrar agora contando a história para a gente. Bruno. Muito bom dia para você ligado na programação da TV em Tempo. Bom dia, Márcia. Bom dia, Emerson. Pois é, a polícia deflagrou nessa terça-feira a operação contra roubo e furto de combustível aqui no Amazonas. O alvo da operação é Alfeu, né, que significa Deus do Rio. É uma quadrilha, né, que furtou 642 mil litros de gasolina, né, de combustível em outubro de 2017. A quadrilha furtou a carga de combustível antes que ela fosse transportada, Márcia e Emerson, para Santarém, no Pará. Olha só, a gente vai conversar agora com o doutor Adriano Félix, ele que está aqui do nosso lado. Doutor, essa carga, ela ia para Santarém, né? Foi um prejuízo aí de quase 3 milhões de reais aproximadamente, né? Bom dia. Perfeitamente. Foi um prejuízo de quase 3 milhões, foram mais de 642 mil litros de combustível furtados, né, por essa organização criminosa. E a partir do boletim de ocorrência, no dia 6 de outubro de 2017, a equipe da DRF, juntamente com a equipe da CIAI, começou as diligências no intuito de identificar esses infratores que praticaram esse crime. Foi quando nós descobrimos que havia um funcionário de dentro da própria empresa dando informações privilegiadas e ajudando esses criminosos a praticarem esse furto. Agora, essas três pessoas presas aqui, vamos mostrar aqui, Anderson. Nós estamos ao vivo nessa manhã de terça-feira aqui no programa da comunidade, o Agora. São empresários, né, doutor? Vamos dar um nome aqui para quem está em casa assistindo o programa. Olha só, toda a imprensa reunida nesse momento aqui, a TV em Tempo ao vivo. Olha só, o empresário Francisco de Assis da Silva, de 42 anos, preso aí, também um dos envolvidos. Aldenilson da Cunha de Damasceno, de 55 anos. Conhecido como Pedrinho, e o empresário André Rabelo de Oliveira, de 41 anos, e também o Eliseu França Barros, de 34 anos, que está sendo, nesse momento, flagranteado, que veio de Manicoré, não é isso, doutor? Perfeitamente. Uma organização criminosa, igual eu mencionei, que estava agindo, né, nesse furto de combustíveis na orla do Rio Negro. Parte desse combustível estava, inclusive, indo para o interior e abastecendo garimpos, né, em Manicoré, onde o Eliseu era o responsável por adquirir esse combustível e comercializar por esses garimpos, onde pegava em troca ouro e dinheiro em espécie. Então, a partir daí, estamos na prisão preventiva e temporária de todos esses indivíduos para que pudesse esclarecer, prestar os depoimentos devidos na Delegacia de Roubos e Furtos. O destino dessa gasolina, como você acabou de falar, ia para garimpos, né? Já tá, esse rapaz que foi preso em Manicoré, ele já estava comercializando esse combustível? Ele mencionou que já há 5 meses já estavam comercializando esse combustível, né, proveniente de furto. Inclusive, o chefe da organização criminosa, o Francisco de Assis, ia a todo momento em Manicoré, onde armazenava vários galões de gasolina e comercializava juntamente com o Eliseu. O que acontece agora com eles? Qual é o próximo passo da operação? Reconhecer aí os receptores, é isso, doutor? Perfeitamente. Agora o próximo passo é ver os receptadores, não só do interior do estado, como da capital amazonense também, que eles compravam essa mercadoria furtada, e isso é crime, e instaurar essa segunda fase da operação. Então, muito obrigado pelas suas informações, José. Nesse momento, e falando com a imprensa, então, trabalho deles também, o que vocês queriam realmente aí com todo esse combustível? Comercializar? Eu sou inocente, eu não sei nem do que se trata, gente. Nunca comprei 1 litro de combustível roubado, entendendo? Compro combustível da ata distribuidora, você pode ir até o nosso pontão, não devo nada a ninguém e vou provar minha inocência.
Você acha que está preso? Vou provar a minha inocência, eu acho que tem alguma coisa errada, algum equívoco. Então, muito obrigado. A polícia chegou até eles através de investigação desde outubro, como a gente disse ainda há pouco. E agora, o próximo passo é achar aí, né, os receptadores de todo esse combustível para que também sejam presos. Márcia, Emerson, eu volto com vocês no estúdio. A gente vai acompanhar a matéria completa no JET, mas a gente viu aí que o Bruno Fonseca já disse que eles são empresários. Né? Eu queria até, inclusive, se desse pro Bruno entrar de novo para dizer que ramo de empresa que eles têm, porque o delegado qual disse... Qual é o segmento, né, que trabalha como empresário. Se é empresário, trabalha com algo, né? São donos de postos de gasolina que ficam ali em Balsas do Rio. Que é pontão, que eles chamam, são pontões, né? Que eles chamam ali para poder deixar, para abastecer as lanchas, né? Abastecer barcos, as embarcações. Agora, Márcia, é interessante que a pessoa ali falou, que disse que não sei de nada, né? Sou inocente. Sou inocente. Só que a polícia, gente. A polícia, ela tem um feeling. Não, né? A polícia vai tem chegar... Tem uma investigação. Claro. Não é assim, você olha pra pessoa, não. Eu vou prender, não. Vou prender esse, vou prender... Não existe isso. Tem uma investigação. Você tá vendo aí desde outubro, né? Tem uma investigação. Vou procurando. Né? O Faro vai vendo, entendeu? Alguma aí, coisa deve. Vem toda uma equipe de investigadores, sob o comando do Dr. Adriano Félix. Meses de investigação. E aí, toda a equipe de investigadores aponta aí que eles têm envolvimento com essa organização criminosa, são receptadores de furto, porque é importante que nós digamos isso aqui, porque a gente sempre menciona que se não existisse quem compra, não existiria quem rouba. Só existe o ladrão porque tem quem compre do ladrão. É muito importante a gente trazer isso aqui, porque sempre existe essa dualidade. Só tem quem compra, se tem quem rouba, é porque tem quem compra. Porque a partir do momento que a pessoa disser assim, eu não vou mais comprar furto, não vou mais comprar roubo, porque o seu roubo tirou a paz do cego de famílias, matou gente, porque a gente está falando dos latrocidas aqui. Justamente. Então é muito importante você que vai pelo centro da cidade, tá lá um cara lá no com a banquinha vendendo um monte de celular. De onde veio esse celular? É celular de ônibus que roubaram, celulares de nesse caso, de ônibus. Cerca de 3 milhões de reais, são 3 milhões de reais. Cada litro vendido nos postos de gasolina, o dono do posto ganha 100. Voz, porque o resto vai tudo para imposto. E olha, imagine só. E eles aí têm um lucro de 100%, né? 100%, que não paga imposto, não paga nada. Não paga nada. São 11 horas e 44 minutos. Olha só, gente. Neste sábado acontece o 5º baile do Urucu. O baile de carnaval. Carnaval dos moradores de Eirunepé aqui em Manaus. A partir das 8 horas da noite, lá no Simpol, com várias atrações. Informações pelo telefone 98401-2724. Se você quer se divertir com segurança, se você quer brincar o baile de carnaval como era antigamente, família toda lá, com as marchinhas, né? Aquele carnaval assim com o dedinho levantado, que eu adoro, né? Vai lá no baile do Urucu, que fica lá no Simpol. E você ainda vai ter a grata satisfação de encontrar o nosso envirense Juscelio Paiva, que estará lá recebendo todas as pessoas, dando autógrafos, fazendo fotos com todas as pessoas que estiverem lá. Então fiquem ligados vocês que estão aí do outro lado e vão lá no baile do Urucu. Tá dado o recado. É dia 10 de fevereiro a partir das 8 horas da noite. Tá lá no Simpol. Telefone para contato 92 98401-2724. Fica ligado você que está aí do outro lado. 11 horas e 45 minutos. Por falar em carnaval, o que a gente pensa quando a gente fala de carnaval? Claro, as marchinhas, o samba, aquela música toda, mas a gente também pensa, como é que eu vou? Eu tenho que ir linda, eu tenho que ir bonita. E você vai linda e bonita. Você não vai ficar assim, né? Porque isso aqui é só dela mesmo, né? Mas dá pra ficar, pra melhorar, né? Né, Giovana? Sim, tudo sim. Bom? Tudo ótimo. Eu já gostei desse efeito, desse brilho aqui do lado. Bem unicórnio, né? Unicórnio, que é a moda de hoje, né? É a sensação, é a sensação. E a Malévola, a gente maquia assim mesmo, com esse batonzão assim? Nossa, tem que ter um batonzão, né? Pra chamar atenção, né? Tu é muito, olha, eu vou te falar. Tu não tem cara de unicórnio mesmo? Não tenho, tenho cara de Malévola, eu vim de Malévola. A unicórnio é muito mocinha, muito assim, tá mais a cara da Giovana. Agora, Jeane, de unicórnio não, tem que ser de Malévola mesmo, tem que ser assim. A gente vai maquiar agora a nossa Índia, né? Porque essa aqui também tem a cara da Índia, né? Porque aqui, olha, tá todo mundo aqui caracterizado. Toda, né? Índia Cunhana, ela tá bem cunhaporana. Né? Com o olho roxo, o outro, mentira, o olho azul e o outro que a Giovana vai fazer agora. Agora é importante a gente trazer, olha só aqui, ó.
Isso aqui é o glitter de corpo, brilho de corpo, né? Afasta só um pouquinho aqui, né? Pra eu tirar teu cabelo daqui de trás pra não machucar. Que a Gê já disse que tu não vai tomar banho até o dia do carnaval. Claro. Maninha, vai lá na importadora Três Elefantes e compra um desse pra ti, pra tu poder tomar banho. Melhor, né? Não é, menina? Que coisa horrorosa. Vem cá, Giovana, vamos maquiar aqui a Nai, que já tá toda arrumadinha aqui com tá, esses... a gente só preparou metade do rosto, né? Já tá bem preparadinho metade do rosto. E a gente caprichou no glitter, né? Tem várias cores pra pele mesmo. E esse que a gente usou foi esse da Playboy. E agora a gente vai pros olhos. Né? Eu já preparei a sobrancelha pra dar uma adiantada. Uhum. E aí a gente vai usar os produtinhos aqui. Que eu tô amando usar também. Você escolheu o tom azul, né? Que é o tom da maquiagem. Isso, é claro que a gente tem que escolher um tom de prevalência na maquiagem, de né? acordo com a roupa que você vai usar, né? Pra ficar coerente. Não quer dizer que a sua maquiagem tem que estar na cor da roupa. Inclusive, ninguém recomenda isso, não, né? Não. Tem que estar coerente. Numa sintonia. Isso. E aí eu vou usar essa sombra da Tracta pra usar um fundozinho, ó. Fazer um fundozinho pra gente deixar um degradê bem bonito. Fazer um contraste com esse azul, né? Fazer uma profundidade maior, né? Pra deixar uma profundidade. E a gente vai esfumando com delicadeza, com paciência. A gente tem que ter paciência na hora de fazer e o esfumado. É, em com a mão leve, movimentos circulares. Circulares, né? E aí você vai trabalhando esfumado, ó. Vai ficar bem bonito. Eu vou passar para esse lado aqui, porque eu preciso ver aqui essas sombras que estão aqui, que eu vou mostrar para você. Você tá vendo que a Giovana usou uma sombra azul na Nai, mas tem outras cores aqui, né? Obviamente, eu vou segurar aqui algumas, que é para você não dormir no ponto não, tá? Mostrando aqui aos pouquinhos. Aí, pode ser qualquer tom de marrom, né, Jo? Eu gosto desses marrons mais quentes, ó. Eu adoro também. Isso, eu acho tenho que dá esse aí dá um degradê bonito na maquiagem. E agora a gente vai com um marrom mais fechadinho, que é pra fazer aquele cantinho, sabe? Pra deixar aquele cantinho olho mais... pretinho, é, né? Cantinho mais escuro, mais pra dar escurinho, uma levantada, que eu também adoro. Eu vou usar esse tom mais escurinho aqui pra fazer só aqui o cantinho, meio gateadinho, pra dar um charme, dar uma levantada no olhar. E a gente vai trabalhando aqui esse cantinho. Você que está recebendo o sinal da TV em Tempo no interior do estado, na região metropolitana, nos nossos municípios do nosso interior, também podem encomendar toda essa maquiagem aqui que vocês estão acompanhando de carnaval da Jeane, que ela manda deixar aí no interior, tá? Telefone para contato. É esse aí, é o telefone da Giovana, eu acho, né? 3961. Esse é da Giovana? É teu esse telefone, Giovana? Isso. Esse telefone é da Giovana também, que também é maquiadora e já trouxe vários looks de maquiagem, não só de carnaval aqui, mas já trazendo vários tons de maquiagem aqui pra gente poder deixar você aí bem preparada, bem bonita, bem ajeitada. E aí o telefone pra você fazer a encomenda da sua maquiagem para o interior do estado, 99340-5625. O que você tá precisando que eu te ajude? E um corretivo. O corretivo, gente. Será que é aquele ali atrás? Não. Tá sem corretivo. A gente vai botar um corretivozinho. Se você não tiver em casa, você pode botar um fixadorzinho de glitter. Também super funciona. Um primer. Tá aí, lá vem você. Chegou. Esse menino, meu Deus. Eu tô botada. Ele tá vendo o programa pelo Facebook lá dentro do camarim, Luan. A gente vai... Tu erra sempre, mas hoje tu acertou que só, viu? Vamos lá. Hoje, olha, a gente vai usar esse da Bruna Tavares. Amo de paixão, a gente vai colocar aqui no centro dos olhos. O Luan faz isso também, quando o Luan quer fixar bem a maquiagem, ele usa o corretivo. É uma dica bem legal pra você deixar o tom da sombra real, sabe? Porque às vezes a gente esfuma a sombra e ela perde aquela cor que ela tem, sabe? Entra em contato com a pele e acaba tirando o contraste, né? E a gente tem vários tons de pele, né? Então acaba neutralizando a cor da sombra. Então quando a gente faz isso, fica realmente o tom da sombra. E esse corretivo tem que ser um tom mais claro ou não precisa? É, de preferência. Um tomzinho mais claro, que eu acho que já faz toda a diferença. Agora a gente vai aplicar essa sombra. Eu tô segurando aqui algumas sombras. Já pegou uma ali coloridinha? Já, a gente pegou esse sexteto da Zanf. Uhum. E eu vou... Você tá aplicando uma sombra normal, que não é específica pra carnaval. Aquela sombra não, que você tem aquela lá... sombra que você tem em casa. Você tem em casa. Isso, que você tiver em casa aí. Aí a gente vai trabalhar em cima desse corretivo. Você vê que fica a cozinha da sombra mesmo. Fica, ó. Olha, você que tá acompanhando o nosso programa da comunidade, você pode ir lá no Instagram da Giovana. Ela faz maquiagem específica pra carnaval, além de outras maquiagens, porque a Giovana já esteve aqui em outro momento. Isso é um tiro, minha gente? Que tiro foi esse, Giovana? Olha aí, um você tiro. Que é aí, que gosta de algumas séries da TV e tal. Olha só que show. Isso é pra chocar mesmo, né? É pra essa impactar. Essa foi de Halloween. Isso. Essa aí foi de Halloween. Tô impactada, pai. Para. Tô impactada. Olha aí, ó.
Quem gosta do Walking Dead e tal, que adora, assim, aquele negócio de zumbi, também pode, porque a Giovana também se vira, né, a gente, é, a gente dá um jeito, a gente dá um jeito, fica tudo lindo. É um lindo bonito, é um lindo meio... É, é uma coisa assim, uma, a gente não sabe, a gente sabe que tá bonito, mas não sabe explicar que beleza é essa. É, a gente não sabe, né, explicar que beleza é. Olha só, com riqueza de detalhes, eu adoro maquiagem assim, eu acho muito interessante. Essa sombra que tu faz assim embaixo do olho, assim, parece que tá parece uma máscara. Parece é uma máscara, né? Não é a máscara, é a maquiagem. É maquiagem, tudo maquiagem, gente. Muito show, gente. Muito show, tá? Você acompanha aí no Instagram da Giovana, que eu vou pedir pra produção colocar aí no rodapé. Esse aí é o telefone da Três Elefantes pra você encomendar a maquiagem pro exterior. Quem sabe, né? Quem sabe? Por que não, né? Por que não, né, gente? Eu levo pra você lá. Se for exportar pra Orlando, Miami, eu levo pra você a maquiagem. Olha essa aí de elfa. É elfa, né? É, essa foi linda. Linda essa maquiagem. Essa maquiagem é linda. E aí, enquanto isso, volta aqui pra Nai, vamos ver como é que ela tá. Ela já esfumou o azul. Já deu uma esfumadinha no azul aqui. E aí ela tá passando, que cor é essa que você tá passando? Essa aqui mais já azul, é, né? Mais um tom de azul mais escuro. Esse aqui é da Pérola Negra também da Zanf, esse tomzinho de escuro aqui, ó. E essa paleta da Zanf também tá linda, né? Linda, super colorida, bola, gente. É, muito colorida. Colorida, e você pode usar esses contrastes todos aqui pra poder destacar a cor da sombra. Pronto, ela deu destaque no azul e agora você vai fazer o quê? Agora a gente vai fixar os glitters, né? Eu vou precisar do fixadorzinho de glitter. O fixador de glitter. Nós trouxemos o fixador de glitter. Ele tem aqui, ó. Aqui da... Que é um Gana. Primer, é meio que um primer, é, né? É, como se fosse uma cerinha pra colar o glitter. E ela não vai tirar o que você já passou no olho da Nayana, não? Não. Ela vai só dar um realce a mais. Na verdade, ela vai colar. Ó, você passa, mas tem que colocar batendo, meio, né? Isso, dando batidinha, nada de arrastar, gente. Se a gente arrastar, vai tirar o que a gente vai colocou embaixo. A sombra. Isso, então a gente vai olha aqui, como ó. Ela tá aplicando, que é pra você em casa não dizer assim, puxa vida, deu tudo errado. Deu tudo errado. Não, ele já tava pronto, vou ter que fazer de novo. Ó, você vai depositando, ó. Dando batidinha com o dedinho mesmo. E aqui a gente vai fixar o nosso glitter. E tá aqui o azul, o glitter azul. Isso, vou pronto. Usar um tomzinho mais escuro primeiro. Esses daqui, eles já são cremosos, né? É só eu aplicar direto nos olhos. Isso. Quem quer mais facilidade, não consegue esfumar, não consegue fazer esse efeito da Giovana. Tá aqui, olha, você já compra a sombra já vem com pronto, glitter, prático. E já aplica direto. Tá. Ó, agora a gente vai pegar esse daqui, que é um glitter da Cigana, enquanto que é um azul. A Giovana aplica ali o glitter nos olhos da Nai, você não deixa de ligar 3307-3950 para você concorrer a um super kit carnavalesco de maquiagem lá da Três Elefantes, viu? Lá da Jeane. A gente prepara com muito carinho esse kit para poder atender você com o básico. E aí aquele plus, você vai lá na importadora Três Elefantes, nos dois endereços, tanto lá no Shopping Vieira Alves Mall, quanto lá no centro da cidade, tá? Que é a loja mais antiga, né? Isso. Já é a pioneira, é lá no centro da cidade. Show, ficou lindo. Esse glitter é diferente do outro lado, que eu te dei o glitter com a cor diferente, mas você tá vendo aí que ela fica super linda, com a sombra toda brilhosa, ou seja, não vai fazer feio. O batom a gente usa um tom neutro. Isso, a gente nada pode de usar botar um batom vermelho, coisa parecida, porque não, porque né? A gente vai o quê? Ficar na vibe, vai fazer o quê? Vai dar aqueles beijos, né, gente? Se você não quer ficar com batom escuro pra borrar tudo, então você vai com batom escuro. Gostei dessa ideia, né? É, se você bota escurão... Além da dica da maquiagem, ela também dá a dica. É o seguinte, não passa o batom muito escuro, não, porque você vai beijar muito. Vai beijar muito no carnaval, tá? Não tem? Olha pra cima agora. Lembrando que os acessórios, todos a gente tem lá. Tem acessórios tem também. Linha, florzinha, tiara de gatinho, unicórnio. Tem os brilhos, né? Tem aqueles adesivos. Tudo. Tudo pra isso caprichar. Aqui, Jeane, é porque hoje ela tá sem a lapela e ela tá com o microfone de mão. Repete, Gê, repete rapidinho. O que você tem lá? Todos os acessórios, as pedrinhas de trás, a tiarinha de índio, de gatinho, unicórnio, malévolas, tudo. E é muito legal, só pra finalizar, que eu vou já chamar o Emerson, que você tá vendo que a parte de baixo aqui do olho da Nai tá bem esfumada, meio que borradinha mesmo. Fica isso, bonito, é assim. Fica. Eu também acho um bem charme. Legal, olha aí, ó. Tá todo um charme na maquiagem. A gente limpa aqui quando cai, porque quando a gente trabalha com glitter, cai mesmo. Aí você vai limpando, trabalhando pra deixar tudo bem, bem bonito. Bem aí acabadinho. Pra quem tá perguntando em casa, e esse detalhe na testa da Nayana, como é que a gente faz? É, tá aqui, olha, gente. Tudo isso você encontra também lá na portadora Três Elefantes. De acordo com a sua roupa, você dá o detalhe que você quiser com esses adesivos, né? Isso tem aí. Pérolas, tem cristais, de todas as cores, pra você ser muito bem atendida e ficar linda. Pegou aqui, Rui? Porque tá pegando o detalhe ali, né, Ruizinho? Tá aqui, ó. Tudo isso aqui, olha, que você acompanha, ó. Tá vendo, olha?
Tem cristais, tem as pérolas, cristais de todas as cores aqui, olha, que ele já vem mais ou menos no desenho que você vai aplicar no seu rosto. Pode botar na costa, pode colocar no ombro, coloca no colo, né? Pode usar a criatividade. No braço, onde você quiser, tá bom? O que importa é a sua criatividade. Esse do colo é o glitter corporal da Playboy. Cris Loureiro, que tem duas filhas em casa, que também adora carnaval, as duas filhas adoram o carnaval, está perguntando: crianças podem usar essa maquiagem? Pode aplicar nas crianças também? Pode. Por que não? Todas essas maquiagens, elas são testadas. E próprias para pele, né? Os adesivos também, pode colocar. Os adesivos também, com certeza. O ideal para fixar bem o adesivo é fazer o quê? Colocar uma colinha de cílio, que vai fazer com que dure mais tempo. Né? É. A gente vai suar, acaba que vai saindo, né, gente? Se for só com a colinha dele. Então você cola com cola de cílios, que vai durar super. E a cola de cílio é própria para os olhos. Então não vai machucar é submetida a uma série de testes hipoalergênicos e tudo, que você inclusive não faz uma bolha, não faz uma pele. Que a Giovanna usou, ela é hipoalergênica. Ela vem, essa maquiagem, ela, né? Ela não tem latex, não a cola. A é cola da Kiss. Não tem latex, latex, não ela tem... Ela é indicada para quem tem pra alergia. Para quem tem alergia, né? Que encontra lá na Três Elefantes. Ok? Exatamente. Obrigada, Gil, por ter vindo. Deixa eu ver, Nai. Tá linda, né? Mana, toma banho, depois tu compra outro glitter. Tudo lá. Por favor, tá? A Giovana também é dentista, é odontóloga. Tô, também? Sou dentista. É igual eu, mano. Sou advogada também nas horas não, vagas. Né? Olha horas que vagas, legal. A gente faz isso, né? Né? E a gente faz isso aqui nas horas vagas. 11 horas e 58 minutos. Daqui a pouco a gente tem o sorteio do nosso kit do Agora Premiado, viu? Agora eu jogo pra ti, Emerson. Isso, são quatro mulheres irrequietas, né? É. E outra coisa. É, e outra coisa, outro detalhe, na Três Elefantes, tudo chega em primeiro lugar e brevemente tá chegando os cílios de LED, viu? É, cílios eu de sou LED? Antenadíssimo em relação a isso, telespectador, por isso que eu sei das coisas. E eu sei que vai chegar lá na Três Elefantes em primeiro lugar, não é isso? Isso mesmo. Pioneira em tudo, né, Três Elefantes, tudo, é pioneira. Tudo que é novidade, então. Chega lá. São 11 horas e 59 minutos, alô, Dona Aurora, não perca a hora e obrigado pela audiência, pela companhia aqui no programa da comunidade. Olha, daqui a pouco nós vamos trazer notícias do interior. Em Parintins, duas mortes por afogamento são registradas e uma criança de 9 anos está entre as vítimas. É já já do programa da comunidade. Fique aí.